Queridos telespectadores da TV Santa, de Santa Cruz do Rio Pardo e também da TV Pai Eterno, nós estamos aqui na Capela Santa Cruz, em Santa Cruz do Rio Pardo, estado de São Paulo. Daqui a pouquinho nós vamos explicar por que nós escolhemos este local para esta nossa entrevista. Estamos aqui na presença do diácono João Paulo Vaz, que no próximo sábado será ordenado presbítero, será ordenado padre. Penso que a gente pode tirar as nossas máscaras. Estamos guardando o devido distanciamento aqui para facilitar o nosso entendimento. Mas nós gostaríamos de saber, diácono João Paulo, um pouquinho da sua vocação. Como é que foi a sua descoberta da vocação sacerdotal? Olá, Márcio. Olá, você, telespectador da TV Santa e da TV Pai Eterno. A minha história vocacional começa lá na minha infância, já desde pequeno. Eu tinha o sonho, o desejo de ser sacerdote, ou policial, ou bombeiro. Então, foi todo um processo que foi acontecendo na minha vida, no meu discernimento vocacional. Eu me recordo que eu iniciei o processo de catequese, 3 anos para receber o sacramento da Eucaristia e 3 anos para receber o sacramento da Crisma. Então, ao todo, foram 6 anos de catequese. E eu me lembro que logo após receber o sacramento da Crisma, eu fiquei um tempo distante da igreja e, através de um chamado para participar da comunidade jovem São Benedito, eu recomecei esse caminho, reiniciei esse processo. Até então eu tinha esquecido, pelo crescimento, eu tinha esquecido da criança que falava que seria sacerdote. Mas no início eu não dava muita importância, só que com o passar do tempo foi mexendo comigo aquele sonho daquela criança que falava que seria sacerdote. Então eu comecei a fazer o discernimento vocacional, fiz alguns encontros em alguns seminários aqui da Diocese de Ourinhos, mas o que me despertou mesmo, me chamou mais atenção, foram os missionários redentoristas da província de Goiás. Até então minha mãe assistia, e até hoje ela assiste, a TV Pai Eterno, e lá eu via os padres celebrando missas, novenas, e aquilo foi me chamando, me despertando a vocação religiosa para a vida redentorista. Foi assim um processo natural. Você disse que logo após receber o sacramento da Crisma, você ficou um pouquinho longe da igreja. Sim, sim, foi um processo natural, fiquei um tempo afastado, 3 anos, e foi através de um chamado de um jovem que me convocou, me chamou para retornar para a igreja, participar da comunidade de jovens. Então eu ingressei, comecei a participar da comunidade jovem São Benedito, e aí eu fui crescendo dentro da comunidade de jovens, dentro da participação na igreja, na paróquia. Então eu busquei esse discernimento vocacional. Teve uma participação do movimento de TLC também? Sim, sim, teve a participação do movimento de TLC. Fiz o 59º TLC. De Ourinhos, da Foronia, né? Da Diocese de Ourinhos, aqui da Foronia de Santa Cruz do Rio Pardo. Sim. Então fiz esse 59º TLC e eu usei justamente o tema do meu TLC para ser o tema da minha ordenação. Puxa, presbiteral. Eu vos escolhi para irdes e produzirdes frutos, que está lá em João 15, 16. Que legal. Você que fez o 59º TLC da Diocese de Ourinhos, né? Deve se lembrar de tudo isso aí. Saiba que você faz parte, né, da história do nosso querido João Paulo. Você disse que antes de ingressar na Congregação do Santíssimo Redentor, que esse é o nome oficial, né? Sim, sim. Da Congregação dos Padres, nós chamamos de Padres Redentoristas, mas o nome oficial é Congregação do Santíssimo Redentor. Você disse que fez experiência em outras ordens, em outros movimentos. Como é que foi isso? Quanto tempo você demorou para chegar nos Redentoristas? Sim, sim, eu fiz encontro na Diocese de Ourinhos, mas foram poucos. Se eu não me falha a memória, foram 2.
e fiz alguns encontros também com os Josefinos, né, ali também na Nossa Senhora de Guadalupe, sim, na diocese de Ourinhos. E eu me recordo com o primeiro contato com os redentoristas foi em 2010. Aí eu fui lá em Trindade com a minha mãe, numa romaria que teve aqui de Santa Cruz, e lá eu conversei com o padre João Paulo, meu xará. Então, ele me chamou para entrar em 2011. Até então, eu não tinha feito nenhum encontro com os redentoristas. Eu fiz o último encontro, que nós chamamos de opção de vida, lá na Congregação Redentorista de Goiás. Então, eu fiz esse encontro de opção de vida, fui chamado em 2011, mas eu recusei o primeiro convite. Eu até falei para o padre que eu achava que era fantasia da minha cabeça e que não era a minha vocação. Então, eu retornei aqui para Santa Cruz do Rio Pardo. E no ano de 2012, já com um outro promotor vocacional, o padre Dinísio, ele me ligou um dia e me chamou para fazer os encontros vocacionais. Então, em 2011, eu fiz os 5 encontros vocacionais lá em Goiás, e em 2012 eu resolvi entrar. A princípio, eu falei para minha mãe que eu não entraria para ficar no seminário, mas sim para tirar uma dúvida. Então, foi todo um processo, e ali com as orações, o discernimento, e também ali com as pessoas, a convivência do dia a dia, ali com os colegas. Passaram-se já 10 anos, então eu vi que este era o caminho da minha vocação, e graças a Deus, hoje já estou aí às portas para receber, então, o segundo grau da ordem, né, que é o sacerdócio dentro da igreja, na Congregação do Santíssimo Redentor. João Paulo, penso que seja assim, essa dúvida, ou essas dúvidas que você teve, sejam muito naturais na cabeça assim, de um jovem que pensa um dia em ser padre, mas tem uma série de questões, né? Profissional, celibato, enfim, tudo isso pesa, claro. Mas quando é que você teve a certeza de que você queria ser mesmo padre? No final desses últimos encontros? Então, foi todo um processo. Sim. Aí na filosofia, que é a primeira etapa, né, a primeira faculdade, ali confrontando com os pensamentos de vários autores da filosofia, principalmente na contemporânea, né, a gente entra um pouquinho em choque, a gente entra um pouquinho em crise, mas tudo isso é natural, é normal. E ali conversando com os formadores também dentro do seminário, eles foram me dando a direção, direcionamento, falaram para mim ter calma. Aí eu fui para a etapa do noviciado. Na etapa do noviciado já é um período em que nós estudamos a história da congregação, fundador, que é Santo Afonso, os santos e beatos redentoristas, que a igreja beatificou e canonizou. E depois nós iniciamos a etapa da teologia. E ali o contato com a teologia ajuda muito, porque ali a gente já entra no que é próprio da nossa fé cristã, né? Sim. Então a gente estuda toda a catequese da Igreja Católica, toda a liturgia, a Bíblia, alguns personagens específicos da Bíblia, principalmente Jesus, né, que é a nossa religião, ela é cristocêntrica, né, na qual tem Cristo no centro, e nós somos aqui, no século XXI, nós somos os discípulos atuais de Jesus Cristo. Então tudo isso me ajudou, esse contato com a pessoa de Jesus, através do estudo da teologia, juntamente com as orações dentro do seminário, nos momentos comuns, nas orações comuns ali da comunidade e também nas orações pessoais. Nisso eu fui crescendo na oração, crescendo no discernimento, tudo isso foi ajudando na minha fé e foi acendendo em mim essa chama que era realmente a vocação para a vida religiosa na Congregação do Santíssimo Redentor. João Paulo, quando se fala de padres redentoristas, penso assim que a primeira coisa que vem na cabeça das pessoas são as missões redentoristas, aquelas grandes missões, né, que os padres redentoristas fazem aí pelo Brasil afora, e também, mais recentemente, penso que também por causa da influência da TV, né, das rádios, a gente lembra
do Santuário Nacional de Aparecida, com os padres redentoristas que tomam conta ali do Santuário Nacional, e agora mais recentemente com Trindade em Goiás, né, com o Divino Pai Eterno. Mas os redentoristas estão em outros lugares além de Aparecida e de Trindade, né? Sim, exatamente, Márcio. Nós estamos atualmente entre províncias e vice-províncias da Congregação Redentorista no Brasil. Nós somos em 9 unidades. Sim. Então, eu estou na unidade de Goiás. Atualmente estou trabalhando numa frente missionária em Mato Grosso, na cidade de Nova Chavantina, paróquia São Sebastião. E realmente é justamente isso que você disse, né? Nós somos muito lembrados pelas missões itinerantes, as chamadas missões itinerantes. Mas nós temos também outros pontos de atuação. No Brasil, nós somos muito conhecidos como os homens da comunicação, né? Pela TV Pai Eterno agora, pela TV Aparecida. Estamos também no Santuário de Bom Jesus da Lapa, que pertence à congregação, à província da Bahia. Estamos também no Santuário de Nossa Senhora Perpétuo Socorro, que é no Paraná, na qual ali todas as quartas-feiras é sagrado para nós fazermos então a devoção à Nossa Senhora Perpétuo Socorro. Então nós somos conhecidos também como homens propagadores da devoção à Nossa Senhora Perpétuo Socorro, e às quartas-feiras em todas as localidades do Brasil em qual nós estamos inseridos, nós fazemos a novena. Então lá em Goiânia nós temos mesmo o santuário de Nossa Senhora, chamada Matriz de Campinas, conhecido como Matriz de Campinas. A novena começa às 6 da manhã e vai até às 9 da noite. Nesse dia passam em média 20 mil pessoas, mais ou menos, lá no santuário. No Paraná, que eu sei, são em torno de 35 mil pessoas na quarta-feira. Lá começa às 5 horas da manhã e vai até às 8 da noite. E nós somos conhecidos justamente por causa desse modelo, né? Pela devoção, a propagação à Nossa Senhora Perpétuo Socorro, pelas atuações nas missões itinerantes, por nós estarmos aí nos grandes santuários do Brasil e também por sermos os homens aí chamados de homens da comunicação, né? Devido às redes de comunicação que nós temos, e também nós atuamos muito em frentes missionárias, digamos assim, com proporções, dimensões sociais. Nós temos muitas obras sociais espalhadas pelo Brasil, da qual eu cito lá em Goiás, a Vila São José Bento Cotolengo, muito conhecida, que é uma vila onde existem 365 internos, pessoas que não têm ninguém por elas, e que nós, juntamente com outros benfeitores, ajudamos essas pessoas a ter ali uma vida mais digna. As pessoas são abandonadas pela própria família, então elas não têm a quem recorrerem. Então nós acolhemos e ajudamos essas pessoas, damos dignidade a elas. Sim. E também trabalhos dignos ali, conforme a condição de cada um, temos as atividades próprias ali para os internos dentro da Vila São José Bento Cotolengo. João Paulo, você vai ser ordenado no próximo sábado, aqui em Santa Cruz. Como eu disse, essa Capela Santa Cruz faz parte da sua vida, porque você mora muito próximo daqui, né? Sim. Porém, a Capela Santa Cruz, ela faz parte da paróquia de São Benedito, aqui de Santa Cruz do Rio Pardo. Você vai ser ordenado padre, mas você não vai ser padre aqui em Santa Cruz. Você já sabe onde você vai trabalhar? Exatamente, Márcio. Não serei padre aqui em Santa Cruz. Provavelmente vou continuar onde já estou morando há cerca de um ano, na cidade de Nova Chavantina, em Mato Grosso. E estou atuando lá já e provavelmente continuarei morando lá, atuando ali na frente missionária na paróquia de São Sebastião. Tá. Nós gostaríamos então que você falasse para o pessoal certinho, né? O dia que você vai ser ordenado, onde vai ser ordenado, quem vai ser o bispo ordenante. Então, vou ordenar no próximo sábado, dia 9 de outubro, às 16 horas, na Matriz de São Benedito, pelas mãos de Dom Eduardo, bispo diocesano de Ourinhos. E aproveito para fazer o convite a vocês que ouvem a TV Santa aqui em Santa Cruz do Rio Pardo, convite aberto para todos.
E será uma alegria ter vocês para prestigiar comigo esse momento de graça, esse momento sublime de bênção na minha vida. A TV Santa vai transmitir essa missa de ordenação, né? Sim, para todo o mundo. Nós agradecemos muito, né, de você ter aceitado o convite para participarmos dessa entrevista, dessa conversa. Ficamos muito felizes, queremos que realmente pedir as bênçãos dos céus para que você seja um sacerdote muito abençoado, porque São João Paulo II já dizia que nós precisamos de muitos sacerdotes, mas de sacerdotes santos, né? Que você seja um santo sacerdote. Muito obrigado. Eu que agradeço, Márcio, agradeço você, agradeço a TV Santa e agradeço a você, telespectador. E um outro convite também, que na quarta-feira, próxima, dia 6, começa o tríduo vocacional em preparação para a minha ordenação. E a primeira missa também no domingo, dia 10, às 10 horas da manhã. Então, tanto o tríduo quanto a ordenação e a primeira missa estão todos convidados. Sempre na paróquia São Benedito. Sempre na paróquia São Benedito. O tríduo começa às 7h30 da noite, na quarta-feira, quarta, quinta e sexta. A ordenação no sábado, dia 9, às 16 horas. E a primeira missa, dia 10, às 10 horas da manhã, no domingo.